Eita, vamos falar hoje o que é ser amigo, gente. É, amigo se faz em tempos de paz, mas na angústia que se prova seu amor. Tem essa música da Ludmilla Feber ali, né? Amigo se é na glória e na dor, quem é amigo suporta e crê, quem é amigo é fiel até o fim. É interessante que o que realmente é ser amigo, né? O que realmente é o significado de amizade. Porque nós temos um amigo como o Senhor, ele é o seu amigo, precisa ser o seu melhor amigo. Será que o amigo, ele chama atenção? O amigo, ele elogia? O ele é de tudo um pouco, né? É interessante que se a gente pegar o livro de Marcos, capítulo 2, a partir do verso 1, diz assim, dias depois, Jesus entrou aí de novo em Cafarnaum e logo se ouviu dizer que ele estava em casa, muitos se reuniram ali, a ponto de não haver lugar, gente, nem mesmo junto à porta. Imagina aquela casa lotada, todo mundo, aquele alvoroço. E Jesus anunciava a palavra. Olha que interessante, né? As pessoas iam ali para ouvir a palavra. Trouxeram-lhe, então, paralítico, carregado aí por 4 homens. E não podendo aproximar, porque a multidão era muito grande. O que, que eles fizeram? Removeram o telhado no ponto correspondente aí aonde o lugar onde Jesus se encontrava. E aí, eles desceram esse paralítico deitado. Vendo-lhes a fé, Jesus disse ao paralítico, filho, os seus pecados estão o quê? Perdoados. Alguns escribas, né, aqueles que tinham muito conhecimento bíblico, sabe aquele que tem muito tempo de cristão? Aquele que sabe muito da Bíblia, ficou olhando ali e pensava no seu coração. Porque como o nosso Deus, ele é onisciente, esse seu amigo, ele é onisciente. Ele sabe o que você pensa. Aí pensava assim, que blasfêmia, que absurdo. Quem pode perdoar os pecados a não ser um que é Deus? E Jesus, né, sabendo ali o que ele estava pensando, disse, por que vocês estão pensando essas coisas no seu coração? O que é mais fácil? Dizer ao paralítico, os seus pecados estão perdoados, ou dizer, levanta, toma o seu leito e ande. Mas isto é para que vocês saibam que o Filho do Homem tem autoridade sobre a terra para perdoar pecados. É interessante que aqui a gente observa algumas situações. Havia uma pessoa com uma paralisia, havia um homem paralítico, havia uma pessoa com uma necessidade. Nós precisamos, como amigos, observar a necessidade da pessoa. Tem necessidades, gente, que se externam. No caso, um paralítico dá para você ver, mas e aquelas necessidades da alma, das emoções? Às vezes você observa que uma pessoa é carente demais. Às vezes você observa que a pessoa está com muita mágoa, muito rancor. São necessidades. O amigo, ele observa a necessidade do outro. E é interessante aqui que tinham 4 amigos. A gente pode ter mais de um amigo e, dentre esses vários, compartilhar sem que se torne uma fofoca. Como assim? É quando você tem um amigo, em comum e fala, olha aqui, nós precisamos resolver uma questão. Eu imagino que um conversando com o outro fala, olha, ele é paralítico, Jesus está aí. Não, mas ele é pesado, eu não vou conseguir levantar. Então vamos chamar aquele outro que também é amigo. Porque um amigo sabe quando o outro é amigo. Um amigo não fica com ciúmes ou fica sugando. Não, só pode ser meu amigo. Não. O amigo, ele gosta que a gente tenha também outros amigos. Olha que interessante. Um vai falando para outro, que vai falando para outro. E eram 4. 4 amigos verdadeiros. Resolvem se dispor, sair da sua zona de conforto para pegar uma pessoa na paralisia dela e levar. Gente, você acha que o cara devia estar pesado ou não? Claro que sim. Independente só dele não ter o controle, se torna uma pessoa pesada. Imagina pegando aquela pessoa, passando pelo telhado. Houve esforço. O amigo, ele se esforça pelo outro. E eu creio que é dentro disso que o Senhor se agrada. Porque o nosso Deus é um Deus de vínculos, é um Deus de relacionamentos. E a Bíblia fala que Jesus observando a fé dos amigos, Jesus observando a unidade dos amigos, Jesus observando como eles estavam caminhando, Jesus se alegra. E quando ele se alegra, o que ele faz? Ele já havia determinado que ele já seria curado. Porque a Bíblia fala que sem fé é impossível agradar a Deus.
Então, se tem algo que agrada o coração de Deus, é pessoas unidas e cheias de fé. Eu creio que, realmente, aquele processo de cura, ele já tinha acontecido antes mesmo do paralítico encontrar com Jesus. Sabe por quê? Porque haviam pessoas que estavam ali, se colocaram na condição de amigos. E essa palavra amigo, é amigo, vem o quê? De Deus, porque a Bíblia fala que Deus transforma o quê? Nos transforma de inimigos em amigos de Deus. E quando você recebe esse nome, você é amigo, não é para ser o amigo da onça, não é isso. É para ser o amigo como Deus é amigo. A imagem e a semelhança de Cristo. Então eu quero dizer aí para você, que tipo de amigo você tem? Que tipo de amigo você é? Nós precisamos ter amigos como esse paralítico teve, que não expõe as nossas paralisias e dificuldades, mas que vem solucionar elas. Nós precisamos ser esses amigos que estão atentos à dificuldade e à paralisia do outro, que estão disponíveis e dispostos ali com todo amor e carinho a solucionar isso também. Eu quero orar, né, para você e por mim, para que Deus nos dê amigos como esses, e para que nós sejamos também amigos como esses. Porque às vezes é tão difícil ter amigo. Às vezes não vai encher uma mão. Esse cara tinha 4 amigos, mas foi suficiente para sustentá-lo. Nós precisamos ter a quantidade de amigos que seja suficiente para nos sustentar nas nossas debilidades. Não quer ficar um segundo por fora da nossa programação? Agora você pode nos acompanhar através das plataformas digitais. Não perca tempo. Acesse, curta e siga-nos. Fique por dentro de tudo o que acontece por aqui. Rede Super, inspirando você.